Boa tarde, pessoal. Vocês devem estar estranhando de me ver gravar aqui dentro de casa. Essa é a última semana que nós vamos ficar aqui na fazenda. Aí depois nós vamos para Cuiabá, né? Aí eu queria aqui agradecer. Nossa, estou muito feliz demais. Hoje eu estava olhando sobre o meu canal, estava pensando, o que será que eu estou errando no meu canal? Sabe lá no canal do YouTube e tal, no início lá, tá escrito sobre lá, né? Que é sobre a pessoa, né? Aí tem todas as coisas, meus comentários. Tem 22 mil pessoas, 900 e poucas lá, 960 e pouco, uma coisa assim, que visitaram o meu canal. Então, tô preocupada. Alguma coisa, né? Tá saindo errado. Pra que o pessoal não tá me seguindo, não tá se inscrevendo no meu canal. Ou não tá gostando, né? Aí eu queria saber, assim, queria a opinião de vocês, deixassem comentários, assim, o que que vocês gostariam que eu fizesse. Porque eu queria fazer, assim, a coisa que eu mais gosto é gravar vídeo. E eu fico perguntando pra mim, do que eu vou gravar os vídeos, sabe? Fico pensando no que eu vou fazer, que assunto que eu vou falar. E não tenho noção, sabe? Aí eu queria ver com vocês para ver o que que eu faço para. Claro que eu tô feliz que nos últimos dias deu 188, hoje, agora acabei de olhar, tenho 188 inscritos no meu canal. Então, é muita gente, né? Então eu só tenho a agradecer. Aí eu tô gravando aqui da sala agora à tarde, que eu não fui caminhar. E onde eu não gravei também, porque onde eu tava com meu genro que gravou lá de São Paulo para mim. E quem quiser gravar vídeo pra mim, grava vídeo pra mim. Vocês viram aí, meu genro criou um bordão pro meu canal. Olha aí, Luzia. Porque ele disse que ele chega no mercado, ele e a Raquel, a minha filha, né? A minha filha mais velha. Ele chega no mercado e diz que fica com vergonha de ficar andando com o celular gravando, né? Ou então com a câmera, né? Até eles me deram uma GoPro, estão trazendo pra mim. No dia 20 de maio, agora eles vão estar aqui na minha casa. Eu vou estar gravando com eles pra vocês conhecerem eles melhor. E aí eles falaram que vão me dar essa câmera, essa GoPro, né? E ele gravou uns vídeos pra mim, ele fica, e aí, Luzia? E ela falou que chega no mercado, ela fala, e aí, Luzia? Olha aí, Luzia, né? Aí ela me deu a ideia, falou, Luzia, faz no teu canal aí um pedido para as pessoas. Quem quiser gravar vídeo, grava, gente, manda pra mim. Grava assim de alguma novidade, alguma coisa que vocês gostariam que eu colocasse no canal, grava eu coloco no meu canal, entendeu? Aí fica assim, eu escrevo o nome de quem mandou, se a pessoa não quiser também eu não mando, você entendeu? Aí seria legal, tá? Aí a semana que vem eu vou para Cuiabá, eu vou no domingo, eu vou ver se eu consigo gravar alguma coisa na estrada, porque às vezes o para-brisa da caminhonete tá sujo e não dá para mim gravar nada. Vamos ver se eu gravo alguma coisa, tá bom? Fiquem com Deus, estou muito feliz de 188. Esses dias eu festejei que eu tava com 100, né? Ai, que feliz que eu tô. Tô aqui na sala da minha casa, estou fazendo o imposto de renda, vou mostrar para vocês aí, ó. Do meu esposo. Aí eu trouxe para cá para mim assistir a missa de Aparecida agora. E eu tava assistindo. Vocês viram que eu sou muito devota à Nossa Senhora Aparecida lá, ó. No espelho lá, tá vendo? Eu sou muito devota à Nossa Senhora Aparecida. Meu marido é mais Nossa Senhora de Fátima. Esse mês, dia 13, é dia de Nossa Senhora de Fátima. E eu sou devota à Nossa Senhora Aparecida. E tô aqui na sala gravando, porque eu assisto a consagração agora e depois eu assisto a missa em seguida, tá bom? Beijão. Continue se inscrevendo no meu canal se você estiver gostando. E mande aí o que vocês gostariam que eu fizesse, que eu mudo também meu canal, tá bom? Tô aqui para receber críticas. Críticas são construtivas, né? Servem. O que eu acho que na minha vida, o que eu sofri foi tudo de aprendizado. Então eu acho que tudo que você sofre serve de aprendizado. Eu fui professora em Tangará da Serra por muito tempo. Até tem uma aluna minha no meu canal, a Regina. Deve ter pais também, mas não falou nada ainda comigo. E eles gostavam muito de mim como professora. E eu resolvi fazer o canal por isso, por ter muitos seguidores no Face, no Instagram, tá?
E aí vocês comuniquem aí comigo o que vocês gostariam que eu fizesse, que eu vou estar fazendo, tá bom? Um beijão, ficam todos com Deus. Fui.